Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com esse Lenovo ThinkCentre, esse aqui que é o M58P, e ele vem originalmente com 4 GB de RAM, né? Que são dois pentes de 2 GB cada. E hoje a gente vai colocar aqui só mais dois pentes só para mostrar um pouquinho aqui a vocês, mas é bem simples, assim como todo computador de mesa, né? Todo desktop. Só que esse aqui ele é um pouco mais compacto, entendeu? Não dá para fazer muitos upgrades nele, né? Você pode colocar uma placa de vídeo, hoje está aqui com plaquinha de rede, mas a gente vai colocar aqui mais 4 GB de RAM nele, né? Lembrando que a frequência dele máxima é 1333. Estou aqui com um pente de 2 GB aqui. E outro pente de 2 GB aqui, ok? A frequência dele, certo? As duas são da Smart. E a gente vai colocar aqui agora. A abertura dele é bem simples, muito fácil. Tem esses botões aqui na lateral. Só apertar aqui e ele abre. Vamos abrir aqui. Aqui nós temos o HD. Você puxa essa frente dele aqui. Bem fácil, bem simples. E aqui escondido fica as memórias. E para facilitar a gente tem que puxar. Dá para tirar isso daqui, né? Você puxa para trás, pressiona para baixo. Soltou, você pode puxar. Ele levanta. Você pode tirar o HD. Se aqui fosse um HD de 3,5, no lugar desse aqui, né? Fosse um HD de 3,5, você teria que desconectá-lo primeiro, ele não sai aqui. Você tem que desconectar o HD se for do grande, né? Esse do menorzinho aqui é bem fácil de você tirar. Vou colocar ele para cá. Isso aqui é só você levantar aí, tirar. Bem fácil. As memórias elas ficam aqui, ó. Tem dois pentes aqui. Vamos tirar um aqui para mostrar. Ó, 2 GB, entendeu? Também da Smart. Essa aqui é uma que eu vou colocar agora, né? E podemos ver que ela tem como eu falei antes, 4 GB. Elas estavam nessas azuis aqui, a gente vai colocar mais duas nessa verde aqui, ok? Bem fácil. Olhou, encaixou direitinho, só apertar. Travou. Pronto. Vamos colocar aqui a segunda. Pressionou.
segunda encaixada. Vamos colocar agora a outra de 2 GB, né? Pressionou, bem encaixado. Vamos colocar agora a outra de 2 GB. Essa aqui é a mais chatinha porque ela fica no cantinho e tem bastante fio, mas não é nada complicado não. Olhos estão todas bem encaixadas, direitinho. Pronto. Lembrando que ela pega aqui mais um... Tem mais uma entrada aqui, SATA. Você pode colocar mais um HD, você pode colocar outro periférico que tem esse tipo de conexão. Você pode ver que ele é bem simples, ele pega uma placa de vídeo. Eu tô para colocar uma placa de vídeo nele aqui. Vou comprar no AliExpress uma da Nvidia, a GTX 710. Ele pega, ele aceita aqui. Hoje ele tá com um processador de um Core 2 Quad de 8400 é o modelo dele. E eu quero colocar futuramente um 2 Quad 9650, que ele chega a ser 20% melhor do que o 9550. E eu não cheguei a fazer a comparação do 9650 que eu quero colocar com o 8400 que está aqui. Eu sei que ele é bem melhor. E eu quero colocar também um SSD nele. Dá para fazer jogar algumas coisas e tal. Não vai ser para jogar nada no full. Talvez um Full HD em 30 FPS em alguns jogos, né? Vai depender um pouquinho. Beleza, pessoal? Então é só isso. Vou só montar aqui de volta aqui. Muito fácil. Encaixou de novo. Vou gritar aqui. Colocar. Lembrando que se fosse um de 3,5, a gente teria que, quando conectar aqui novamente os cabos, né? Que você volta para o lugar. Puxa aqui e encaixou. Pronto. Direitinho. Vamos dar uma ligada nele ali para ver na BIOS os 8 GB que a gente instalou agora. E fechar é muito simples, do mesmo jeito que a gente fez antes. Só você voltar a frente dele aqui pro local. E fechar aqui novamente. E ouvir os estalos, né? Pronto. Fechadinho. Vamos lá. Ver se deu certo os 8 GB. Então, pessoal, ó, já tá ligado aqui. Certo? Liguei ele na TV, porque eu tô sem monitor. Eu instalei o Windows 11 nele. Tá com o Windows 11. E vamos lá. Vamos verificar aqui no CPU-Z. Aqui. Estamos aqui em memory. 8 GB.
Slot 1, 2 GB. Slot 2, 2. Slot 3, 2. E slot 4, 2 GB. Ok? Então é isso, pessoal. É bem fácil. Espero ter ajudado um pouquinho. Qualquer dúvida é só mandar aí nos comentários. E dá uma força, deixa o like aí, tá bom? Eu agradeço. Um abraço, abraço a todos. Fiquem com Deus. Até mais.